Se você acha que Miguel Dias, Falcão, Rob Keane, Tori Nichols e Samantha LaRusso são os maiores lutadores do Ovale, é que você não conhece a incrível história do guerreiro secreto da série Cobra Kai. O nome do campeão é Ohanis Montgomery. O canal do Chocos conseguiu uma entrevista exclusiva com o ator que fez parte do elenco de apoio da série. Então, não saia daí e já vou mandar um pequenininho spoiler pra você. Prepare o lenço para enxugar as lágrimas. Shazam, tá preparado? Então solta o play na vinheta. Opa! Choques eletrizando a sua tela. Perceberam que eu estou sendo legendado em inglês? Ô louco, meu! Já estou pensando no futuro e quem seria o possível astro de Hollywood que poderia me dublar nos cinemas? Brad Pitt, Tom Cruise ou Sylvester Stallone? Eu pareço muito com eles. O branco do olho é igualzinho. Chega de brincadeira e vamos ao que interessa. Todo mundo sabe que a série Cobra Kai é rica em detalhes e são inúmeras referências à trilogia Karate Kid. Até porque, se não fosse a treta lá nos anos 80, nada disso teria acontecido. E um detalhe precioso e que chama atenção nos bastidores da série é com relação a Ohanis Montgomery. O garoto viralizou algumas fotos na internet e até um vídeo dele recebendo a faixa do sensei Johnny Lawrence viralizou aqui no Brasil. William Zabka tem um carinho especial por Ohanis e até apelidou o menino de Liu Cobra, o garoto guerreiro. E você com certeza ficou com ciúmes do nosso pequeno guerreiro, porque queria também receber uma faixa e ganhar o apelido do sensei Johnny Lawrence. Let's begin, vamos começar a entrevista, né? Olá, Ohanis, tudo bem? Primeiramente, gostaria de agradecer demais a sua participação aqui no canal do Choques. É uma grande honra entrevistar esse guerreiro. Thank you, I really appreciate you having me today. Então, vamos falar um pouco sobre você. Onde você nasceu, qual a sua idade e há quanto tempo você tem contato com artes marciais? Well, I was born in LA, California. I'm 11 years old. And I've been doing martial arts for 3.5 years. E como é o seu trabalho de ator? Acting, I did a little bit here and there when I was a kid. But since April, I started really doing it. I'm training to be a professional actor with Will and Sarah Wallace at the Will Wallace Acting Company. Eu entendo que você treina diferentes estilos de artes marciais, como taekwondo, karatê e jiu-jitsu. Onde você treina e com quem você treina? I train with Warrior Taekwondo, Master Rhea, Chapter Karate, Master Cox. Also with Crazy Barra Brazilian Jiu-Jitsu, Coach Louie. Sabemos que você tem uma situação de saúde que está enfrentando já faz algum tempinho, chamada doença autoinflamatória, também conhecida como Síndrome da Febre Periódica. Você poderia nos dizer como é? Well, it looks like when I can't be in the sun for too long, if I play outdoor sports, I get really sick and I end up going to the hospitals is because I have really high fevers. Ohanis, e o que as febres fazem com você? O que elas provocam no seu corpo? Well, it's like if the fever's in your organs and it hurts and it's really painful, but it's exactly like it's like you're like in a boiling hot tub or like in a pot of hot water and it's just constantly until it finally goes down. And it makes me really sleepy. And it's not like a regular fever where you can put me in a cold bath and it goes down. Ohanis, com certeza você é guerreiro ninja, espartano e com alma de samurai. E as várias batalhas que enfrentou fora do tatame te inspirou a escolher o mundo das artes marciais para praticar esportes? Yes, because what martial arts did for me is because it helped me out with my physical activities. And I really love martial arts, it's a fun thing to do. E você poderia nos dizer em que faixa você está e quais são os seus lutadores favoritos? Well, I'm a junior black belt and I'm going to be testing for my black belt in March. Well, my favorite fighters are BJ Penn, Brandon Bender, and Blake Foster. I've seen two of them fight live. I've seen Blake Foster fight live, and I've also seen Brandon Bender fight live. And I went in the ring and I fought BJ Penn, and I kicked his butt. Com tanta fé em Deus e força de vontade para não desistir, acredito que você tenha planos para o futuro nas artes marciais. Você poderia falar um pouco sobre as suas ambições? Well, I want to become my own master.
and help kids with disabilities like me. And I also want to win a world champion, just putting that out there, like, who wouldn't, Aqui no Brasil temos uma tradição em lutas marciais. Você poderia nos dizer se existe algum lutador brasileiro que você admira? Well, I'm checking out a Brazilian fighter, Marin Santos. I really love him, and I really love what his fighting skills, and he inspires me. And he's not that older than me, he's only 20. And I want to see him fight live someday. Como você foi parar no torneio de Karate Del Valle da série Cobra Kai? Well, we have a friend named Will Wallace, and he's friends with Billy, and Billy's the character Johnny Lawrence. And Will called Billy for my birthday, and I didn't know Will sent Billy fighting videos of me. And the production company called me and saying, do you want to be in Cobra Kai? And I said, yeah! Como foi seu primeiro dia no set de gravações do Ovalle 51? Well, it was really nice for a first day. Billy and the cast came up to me and shake my hand and welcomed me on set. We were supposed to be there for 2 little days to just film one episode, but we ended up being there for 2 weeks for 2 whole episodes. Como um dos finalistas das quartas de finais do torneio de Ovalle, qual dojo você estava representando e quem era seu sensei? Well, my dojo was XMA, Extreme Martial Arts, and my sensei was Keith Campton, and he was really fun to work with, and he's an amazing guy. Quanto tempo durou as gravações do torneio? Well, they were already filming before I got there, but I was there for 2 weeks. Como você se sentiu trabalhando ao lado de tantos grandes nomes como William Zabka, Ralph Macchio e tantos outros? Well, it was really cool. I was excited to film with them, and when I filmed with them, it felt like a dream come true. Você já tinha assistido os filmes de Karate Kid e a série Cobra Kai? Yes, I've seen all the Karate Kid movies, and I've seen Cobra Kai before it hit Netflix. On YouTube. Você tem algum personagem preferido da série? E pra quem você estava torcendo para vencer o Ovalle 51? Yes, Johnny and Tori. Johnny is like one of the coolest teachers. He'd strike first, strike hard, no mercy. And how he does it and how the series goes out, it's really cool. And for Tori, Tori's like really cool and she's really tough and she's beautiful. Well, I wanted Eagle Fang to win because that's my favorite team, but I'm glad Jacob won. And Jacob's the actor for Hawk. Yeah! Well, girl side, I'm glad that Tori won because I've seen how her character changed in season 4. E pra finalizar, eu gostaria de agradecer novamente você por ter aceitado este convite, onde as pessoas podem te encontrar nas redes sociais. E também deixe um recadinho especial aqui para todos os fãs do Brasil que curtem a série Cobra Kai. Well, on Instagram, it's Ohannes Montgomery fan page. For Facebook, it's Ohannes Montgomery fan page. For Twitter, it's Ohannes Montgum 6. Thank you for all the fans in Brazil, and thank you, Marcelo, for having me on the show. A mãe de Ohannes revelou também que hoje ele está tomando medicamentos que o ajudam a viver aí o máximo de uma vida normal possível e tiveram que adaptar a rotina da família, pois o garoto ainda não pode ficar exposto em sol muito quente. E citou um exemplo de que ele adora surfar, então a família chega bem cedinho antes do sol do meio-dia, e por isso as artes marciais são importantes para a vida dele, porque ele doa seu corpo, mente e espírito. E como o próprio Hans diz, ter a doença faz dele um lutador, mas estar no ringue ou no tatame faz dele um campeão. A mãe do Ohannes, a Elaine Montgomery, disse que a família desabou quando receberam o diagnóstico e viveram um pesadelo diário, porque o dia de amanhã era incerto e nunca sabia se ele estaria vivo no outro dia. O garoto passou por uma bateria de exames e dormia por vários dias sem esboçar nenhuma reação. Ele entrou e saiu do hospital até os 8 anos de idade e ainda tem que ir todo mês para checar os exames lá no hospital infantil. O mais legal de tudo é que a família não recuou neste momento, foram fortes, continuar orando e nunca derramaram lágrimas na frente dele, porque a família era sua fonte de energia para continuar a batalha. A família de Ohannes tem muito orgulho do guerreiro que o garoto se transformou. Independentemente de todas as outras coisas, o menino tem um grande coração. E isso fez com que ele se juntasse
a sua irmã Sutria para iniciar um projeto chamado Ohanis and Sutria Project. É um projeto incrível onde eles recolhem bichinhos de pelúcia e cobertores ao longo do ano e durante o Natal eles visitam lares de idosos que foram esquecidos pelos parentes. No Natal de 2021, a dupla teve a oportunidade de levar presentes e um pouco de alegria a mais de 140 idosos no Natal. O Ronis disse que não poderia passar pela batalha no hospital sem o apoio da família. Então seu coração fica todo destruído ao saber que esses idosos estão esquecidos. Ou seja, basta um minuto de amor para mudar a vida de alguém, mesmo que ela esteja no final. Obrigado novamente, Ronis. Sua história de vida é demais e esse conteúdo rico poderia se tornar um documentário, vocês não acham? Mas isso já é uma realidade. E você pode procurar o filme lá na Amazon Prime pelo título Boy Warrior. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você conferir. É isso aí, galera. Gostaram do vídeo? É sério, não parece, mas eu estou muito emocionado. Porque graças a Deus existem garotos guerreiros como o Ronis. E tenho certeza que a partir de hoje você vai pensar muito bem antes de inventar uma desculpa para não ir treinar, estudar ou trabalhar. Antes de ir embora, gostaria de agradecer a Elaine Montgomery. Como já citei, ela é mãe do Ohanis e essa entrevista só aconteceu graças ao incrível esforço dela. Até porque, ao lado de um guerreiro, existe uma super mãe para segurar as pontas. E também gostaria de agradecer o pai do Ohanis, o Suan Montgomery. Ele está nessa jornada junto com a mãe do garoto. E foi ele que filmou toda a entrevista do nosso guerreiro. As legendas desse vídeo foram produzidas pela teacher Dani Hansel. E se você quer aprender inglês, ela pode te ajudar a falar um segundo idioma. Acesse o link aqui na descrição and speak English now. E antes de ir embora, deixe aquele super like, se inscreva e ative o sininho. E ajude a firma dos jogos a passar de fase, por favor. E lembre-se, não importa o quanto você bate, mas sim o quanto aguenta apanhar e continuar. O quanto pode suportar e seguir em frente. É assim que se ganha. Classe dispensada, banzai!